Fui visitar minha família e meus amigos ao Canadá e também aos Estados Unidos. Ora, muito boa tarde. Temos aqui na padaria do Sr. José da Silva. Tem padaria e tem chicken, galinha. Um lugar novo que está aberto aí há um ano e tal. Tem tido muita gente aqui. Tem boas comidas, tem bom pão, tem galão para quem quer galão, tem café, tem de tudo. Isto aqui, vamos entrar para dentro e vamos falar com o Sr. José da Silva, que é o dono, que é um terceirense. Quanto tempo tu tens isto aqui aberto? Ora, a gente abrimos a padaria, neste caso, e a churrasqueira também, que é no lado aqui ao lado. Abrimos no dia 10 de junho, dia de Portugal, do ano passado. E tem sido um sucesso com muitos portugueses a virem aqui, não? Sim, tem sido um sucesso, não só para portugueses, mas como decidimos abrir nesta localidade, onde eu vivo há mais de 20 anos, e então abrimos aqui para dar também a conhecer às outras comunidades, portanto, às outras NRCs, a qualidade dos nossos produtos portugueses, da nossa pastelaria e da nossa comida, não é? E, portanto, também temos uma aderência muito grande das outras comunidades, não é? Da Europa, das Caraíbas, de praticamente todo o lado, não é? Oh, Jô, e é muito importante e muito bom a mostrar as nossas coisas a outras raças, parte continental ou da Europa. Exatamente. As nossas tradições, as nossas coisas doces, que é muito bom para os diabetes, e, e achas que tens tido alegria ver portugueses aqui e outras raças, sentes-te satisfeito? Sinto-me bastante satisfeito, como tu sabes, portanto isto não era o meu primeiro ramo de trabalho, mas pronto, mas eu como nasci numa padaria, os meus pais tinham uma padaria na Casa da Ribeira, na Ilha Terceira, como eles tinham uma padaria, praticamente nasci numa padaria, portanto tem sempre uma costela ligada a isto, não é? Tanto à parte de gastronomia como à parte de pastelaria. E portanto decidimos nesta altura e durante a pandemia, nos tempos bastante difíceis, como vocês sabem, apostamos nisto. Portanto, foi um bocado difícil, está a ser um bocado difícil de ultrapassar os tempos em que as pessoas agora que estão já a sair de casa, porque teve aí, como vocês sabem, uns tempos que é... Prontos, nem podíamos ter cadeiras cá dentro, não podíamos ter mesas, entravam duas pessoas de cada vez, quer dizer, foi um bocadinho complicado, mas lá Nosso Senhor nos ajudou e a gente vai sempre à frente. Já que falaste Nosso Senhor, eu acho que qualquer uma pessoa que tem fé, e se a gente pede àquele santo da nossa devoção, eu penso que ele ajuda sempre nas horas que a gente precisa. Eu acho que sim, e a gente temos que acreditar mesmo algo muito superior à gente. Eu sou um homem de fé. Sou um homem que gosto muito das nossas coisas antigas, no caso do Espírito Santo, que tem muito a ver com a nossa cultura, o caso de santos populares, nomeadamente da Ilha Terceira, como a nossa Maria Vieira, por exemplo, da Vila de São Sebastião, e por aí fora. E Nossa Senhora dos Milagres da Serreta e outros mais, não é? Portanto, temos sempre no coração aquela fé e temos sempre no coração que realmente, olhando para cima, olhando para Deus, que nos ajuda, não é? José da Silva, em qualquer um ramo, como tu, ou eu nas cantorias, ou outro noutro ramo, a gente nunca pode agradar a todos, mas a gente experimenta sempre o melhor. Exatamente. E tu sabes, há dias o nosso trabalho é sempre igual, o mesmo trabalho, mas tem dias que é diferente, não em carreira, como os outros dias. Mas a gente temos que ter paciência com os nossos trabalhos e sei que hoje em dia está um pouco difícil, que há poucos empregados, está um pouco difícil. Mas o que é que a gente vai fazer? Penso que alguém que tem a culpa disto, mas a gente não pode falar muito que... A gente tem de políticas, dei-se isso para os políticos. O que eu peço é que a gente tenha uma unanimidade em que todos nós, neste caso portugueses e amigos, nos demos bem uns com os outros, porque desta vida só se levam os momentos bem passados. As tristezas não nos pesam e não nos fazem honrados. Portanto, eu acho que a gente damos-se bem uns com os outros seria realmente o último, e era o meu pedido, aquilo que eu queria realmente,
que toda a nossa comunidade portuguesa em geral, não só açorianos, madeirenses, como continentais, portanto, nos juntarmos e só a união é que faz a força. E quanto mais juntos estivermos, melhor a gente vai ser. E a união faz a força e a gente podemos ser melhores uns para os outros. Exatamente. Amanhã a gente pode ser melhor que hoje. E para que é, digo tanta vez, para que é tantas coisas tristes neste mundo, para que são dois dias de vida. Às vezes há problemas com pessoas, as que pegam no seu carrinho, que vão ao cemitério e fecham os olhos. Olha estes meus amigos, esta minha família já está aqui toda. Já estão todos em pó e a gente também vai. Nós podemos dar as mãos mais uns aos outros, aproveitar as nossas culturas que trouxemos nas nossas terras. Não é só touros, não é só festa de Espírito Santo, não é Santo Cristo, Nossa Senhora de Fátima, mas cantorias, os folclores. Devemos apoiar todos. Uns gostam de uma coisa, outros gostam de outra, mas nunca devemos deitar para baixo aquilo que a gente não gosta. Devemos dar as mãos e dar o valor àqueles que trabalham, àqueles que estão mantendo as nossas tradições, seja lá que parte for. Eu estou aqui no Canadá desde 1990, após ter feito o serviço militar. Antes disso era professor de música na Escola da Praia da Vitória, lecionei durante 3 anos antes de ser apanhado pela tropa e depois então, como o meu contrato estava rescindido, foi quando vim ao Canadá, apaixonei-me pela minha esposa Cláudia e assim e fiquei. Pois olha, José da Silva, foi um prazer falar contigo, só em nome da Senhora do Rosário, que este fim de semana vamos ter as cantorias lá, em nome da Senhora do Rosário, que a Senhora do Rosário te ajude nas tuas business, com a tua família e sempre com a alegria que tu tens para mostrar ao nosso povo e juntamente com os teus empregados. Muito obrigado. Muito obrigado, José da Silva, e a peço desculpa que ainda nasci para... Uma resquilha de massa cevada, e isto vai ser, isto é uma das resquilhas que vocês vão ter lá em amanhã e no domingo. Portanto, isto são as resquilhas em como vão ser doadas aqui da Portuguese Bake Shop para que se façam então um leilão lá na festa de amanhã, na cantoria de Nossa Senhora do Rosário, de amanhã e do domingo. Pronto. Ok, muito obrigado, José da Silva. O teu nome se faz favor? Filipa. Há quanto tempo estás aqui a trabalhar? Eu estou no Canadá há 10 meses e trabalho aqui cerca de 6 meses. Qual é a tua terra em Portugal? São Miguel. Qual é a freguesia? Lagoa. Lagoa. É. Linda peixinha tem por aí fora. Qual é o nome da tua família lá na Lagoa? Muniz. Muniz? Yeah. Tens lá família, sim, parentes, amigos, irmãos? Todos lá? Yeah. Queres... Tem família aqui também? Também. Yeah. Há muita gente da Lagoa aqui, toda a banda. Queres mandar alguma coisa para a tua família que estão a ver nesta hora? Quero mandar muitos beijinhos para o meu pai, para a minha mãe, para a minha sobrinha e para a minha avó. Viva a Lagoa! Viva a Lagoa! Ok. Atrás foi a primeira vez que se fez queijar neste fundo da praia. Como é que a senhora foi buscar isto? Eu disse, que eu lembro perfeitamente, e vocês devem conhecer, a dona Naís Costa, que vinha a ser a dona do Fotowish da praia, não é? A dona Naís Costa, a que me passou esta receita, que não dá a ninguém praticamente, não é? E eu já me lembro que era tudo, que era muito amigo lá de casa, quando era pequenino, eu ia lá levar, por exemplo, o pão de casa que os meus pais faziam. Fui visitar. E de vez em quando algumas pessoas, o meu pai e a mãe mandavam aos Eduardo, vai levar pão à água, e eu entro aqui de pão e ele vá. E eu lembro perfeitamente, eu era puto, já há mais de 7 anos, com certeza, e então ela fazia as queijadas do mundo da praia e dava-me sempre ali 4 ou 5 queijadas que era de levar para casa para a minha avó, para a minha mãe e para a gente, não é? E portanto, não foi feito da primeira vez já há 7 anos, que antes, muitos anos antes disso, a gente já comia as queijadas do mundo da praia. Mas ela teve que dizer que era jornalista. Então, o meu pasteleiro, padeiro, o homem mais importante desta casa, que eu estou, Marcos Frias, de São Miguel, da Lagoa. Oh! Deus te abençoe. Não! Temos ali uma rapariga da Ilha Terceira, da freguesia da Agualva. Da Agualva. Alva. Da terra dos moleiros. Moleiros. da Lagoa, qual é as suas famílias? Família Frias. Frias, e a Ponta Garça, Água Torta,
Há quantos anos estás aqui? Há um ano. Então, já, quando vinhaste lá, já sabias fazer cajadas e coisas boas? Isso há 30 anos. Há 30. Já há muitos anos já. Olha, e tu vinhaste parar num lugar bom? É? Yeah. É gosto. Pessoal da terceira. Eu gosto imenso de estar cá. É que é, pá. Tens família lá? É? Família? Yeah. Queres mandar alguma coisa para a tua família que estão lá? Um abraço para todos, com os seus olhos. Qual é a tua presença, então? É da Algualva. É da Algualva. É, sim, senhor. Há quantos anos tu estás aqui? Vai fazer 8. O Natal tem pessoas mais afastadas. Primos? Primos, tenho um irmão em São Miguel. Aonde? Ah, tem Ponta Delgada. Mesmo em Ponta Delgada. Qual era o apelido de vocês lá na Algualva? O meu pai era mais conhecido por Cabaça, o Requete, e a minha mãe era Iva Sofia. Toda a gente conhecia. A minha mãe era mestra de funções na Algualva. Oh. E ela cozia muito para o Espírito Santo, fazia sopas, alcatras. Sim. E muita gente vai conhecendo porque conheciam a minha mãe, okay, de certeza. Tu estás num lugar bom aqui? Como se vem? Isso aqui temos um patrão. Um patrão. Continua. Continua por tudo. Se fores para outra banda, vais ter problema. Ele tem o coração do outro. Tá. E ele sabe o pessoal quando é bom. Quando é bom, ele dá mais um centavo à hora. Se ele é bom, o pessoal tem que ser por aí. Foi um prazer ouvir a tua voz, então até à próxima. E um beijinho grande para a minha irmã, para São Miguel, se ela disse. Qual é o nome dela? Xénia. Olha o que ela está aqui a fazer, hein? Filhetes de peixe. À moda de Algualva. Dançam nos ranchos com muito gosto. Lindos jardins nas suas casas, cheios de flores, fazem lembrar também as nossas cá nos Açores. Pelo Natal vão visitar sempre os amigos, cantando às portas, a relembrar tempos antigos. Massa folhada. Massa folhada. Pode-se comer. Está feito para a pessoa pobre. Está bem feito, está? Parece que não. Muitos vieram à sua terra matar a saudade. Isto foi feito por um amigo meu. Outros a vida nunca lhes deu oportunidade. Os galos de Barcelos que fazem pinta, ele teve aqui a pintar o galo de Barcelos em fronte para a Associação de Barcelos. Então, ele teve aqui, ele vinha aqui muita vez mais a sua senhora, todos os dias podia tomar café, que ele adorava, adorava estar aqui, e já tínhamos legal de vinho, tem que levar para andar demais. E então ele chegou a Portugal e fez-me este, que ele sabe que eu gosto de andar de moto, e que eu gosto de motas, então fez-me este galo, em cima de uma moto. Isso é luz, isto é louça.